Para você não gastar seu salário com brinquedo de cachorro, eu vou ensinar a fazer um desafio para manter o peludo entretido por mais tempo. Pegue um rolo de papel, pode ser papel higiênico, alumínio ou mesmo de cozinha. E esconda bem no meio um petisco ou comida que ele goste muito. Feche as extremidades amassando o tubo ou bloqueando com uma bolinha. É uma alternativa simples e barata de entretenimento.